Most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll say, I'll say, eternal. E salve, rapaziada, com vocês aqui mais um vídeo. Galerinha, segunda parte aí da nossa manada de Kentro. Eu ia falar Estigo, já. Mas é isso, rapaziada, tamo aí. Manada top, rapaziada. Olha só aqui o grupão que tá aqui. Chegou mais Kentro aí, olha só, rapaziada, o tanto aí de Kentro. Tinha uns bichos aqui, rapaziada, já se afastaram, tinha espino. Tinha um espino com o filhote que já se afastaram. É, mantendo o respeito, né, rapaziada? Então é isso, família. Já vai deixando o likezão aí. E conto também, rapaziada, com a sua inscrição, que é bem importante aí. Depois de ter feito isso, galera, só bora aqui, cara. Só bora seguir. Mantendo a ordem aqui no nosso... nossa ilha, né? Eu ia falar nosso planeta, mas enfim, né? Mas é isso, rapaziada, estamos aqui um grupão, estamos aqui migrando, né? É, acredito eu aí, rapaziada, que vou deixar isso aqui como a última parte aí. Vou tirar umas partes aí que não tem muita coisa para se ver, rapaziada, para não ficar muito repetitivo, né? E acredito eu que essa aqui será a última parte, rapaziada. Mas é isso, galera, já vamos seguir aqui, cara. Tem um espinossauro ali atrás, mas ele não vai fazer nada. Afinal, ele mantém o respeito, né, rapaziada? Também com a manada dessa, quem é que vai querer encarar também? Lembrando, rapaziada, que a gente não faz anti-RP, a gente tá fazendo manada. É uma coisa normal, beleza, galera? Então, não estamos fugindo aí do RP. Tinha os bichos ali, o espino, outros animais ali, mais outros dinos, né? Mas a gente não vai atacar, rapaziada. Não tem por que a gente fazer isso. A gente tá fazendo manada, não tá se reunindo aí pra esculhambar com o jogo. É... e bora seguir aqui, rapaziada. Lembrando que se tiver algum carnívoro e atacar algum membro aí da manada, a gente vai defender, rapaziada. A gente vai defender. A gente não vai atacar sem motivo. Mas se vir pra cima, a gente vai atacar também. Até porque é assim que funciona aqui a manada, rapaziada. Atacou um membro do grupo, a gente vai pra cima. Beleza, família? Então já bora seguir aqui. Tem um galo em mim meio machucado aqui. Não sei o que aconteceu com ele, né? Mas é isso, rapaziada. Olha aí. Top demais, rapaziada. Muito massa. E bem, rapaziada, paramos aqui pra dar aquela descansada, né? A manada aí tá um pouco cansada, rapaziada. Como vocês viram aí, andamos bastante. Andamos aí muito longe até aqui, então a manada aí tem direito aí a descansar, rapaziada, ficar mais tranquilo aqui por um tempo, né, recuperar as energias. Então é isso, rapaziada, vamos ficar aqui deitadinho por um tempo e a gente seguir em frente aí em breve, rapaziada. Só dar uma descansada, né? Tá aí, ó, que top, galera. Pessoal aí falando que não deu pra participar, que queria participar e tal. Em breve vai ter mais live, rapaziada. E quem não participou aí, pode participar. É, ativa o sininho do canal aí pra não perder nada, não perder postagem nem nada. Que assim que aparecer aí, que tiver live, rapaziada, vocês vão saber, né? Vão ser notificados. Então deixa o like e ativa o sininho, rapaziada. Não se esqueça disso. Pro YouTube notificar vocês aí, beleza? Aí quem querer vai poder estar jogando com a gente aqui. Em breve vai ter mais manadas, mais
grupos aí de herbívoros. Então fique de olho aí nos canais, rapaziada. No canal aqui do JC e também no canal aí do Nael. Beleza, família? Mas vou parar de falar aqui um pouquinho, rapaziada. Vou deixar aí vocês curtirem um pouco aí nossa migração. E já já eu volto a falar com vocês. E bem, rapaziada, essa foi a nossa jornada até aqui, né? Lembrando, família, que quem quiser ver completo, entra lá no canal do Nael lá, vai estar lá na parte de lives. É só entrar lá, galera. Dependendo da data que você estiver vendo esse vídeo, a última live aí, né? Mas é isso, rapaziada. Foi uma longa jornada até aqui, né? Deixei aí as melhores partes para vocês. Espero que tenham gostado. E em breve aí traremos mais live com certeza, rapaziada. E muito conteúdo. Espero de coração que tenham gostado aí, né? E conto com a ajuda de vocês, rapaziada. Compartilhe o vídeo aí, né? Se caso vocês souberem de alguém que gosta desse conteúdo, gosta de jogar aí também, curte o joguinho, rapaziada. Então compartilha o vídeo aí, galera, deixa o likezão, se inscreve se não for inscrito. O canal do Nael aí vai estar na descrição também. Então é isso, rapaziada, tamo juntão aí. Obrigado a todo mundo que acompanhou e até uma próxima, rapaziada. Valeu, falou e fui. Days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is up the answers, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over.